Cururuzinho, cururuzinho, cururuzão, cururu, cururu, gostosa. Lá, ele, boy. E a parte da cruzada. Gente, é sexo, é sexo. Ele só consegue liberar a toxina se essas glândulas aqui forem pressionadas. Se o predador morder isso aqui, leva uma esqueixada de veneno na boca, né? Gruda na mucosa do predador ou do E esse veneno... Passou por jogador que eu não sei o nome. Chutou, defendeu, quase que... O cururuzinho tem uma glândula bem pequena, com menos veneno. Ele escapa de predadores se camuflando no ambiente. É um bicho mimético que se confunde com o chão. Esse sapo cururuzinho tem hábitos mais noturnos ou diurnos? Passou por... Porque eles não podem ter sol, porque eles secam facilmente. Chutou! Raspa a trave! Aquele sol Agora. voa pela noite e vai até os ouvidinhos das fêmeas. E ela Passou! Pelé! Ih, Pelé isolou a... Isolou o saco. Olha agora de bicicleta da minha Nossa Senhora Aparecida do Espírito Santo. O Pelé se livrou de 4 jogadores. Pelé se passou e chuta na panturrilha do jogador. E o jogador não conseguiu capturar. A cabeceou, raspa a trave. Eu juro que ele vai fazer, gente. Eu juro por Deus, juro por tua mãe. E do travessão. Quase que estoura a bola, estoura o travessão. Chutou, defendeu, ele inacreditável. E o jogador do Espírito Santo isola. Gente. E o time adversário faz o gol porque o goleiro saiu do gol. Gol de bicicleta. Olha. A cavadinha. Tentou o golaço de cavadinha, mas como sempre ele chutou a panturrilha do jogador. Pelé! Olha o Pelé! Pelé já de Brum. Pelé já passou por jogador coração, mano. Olha o jogador consegue fazer um de braço. Escapa da zaga. Olha, passou. Ah, gente, vai tomar por Ebis do Mil. Passou. Pelé! Gol! Do Pelé! Abre o placar, não sei quanto. É só por coisa. Pelé cabeludo. Porque ele é igual o Pelé e é cabeludo. Aqui no Gerson cabeludo, gente. Porque tem sempre um cabeludo aqui na carreira, gente. E olha o gol. Pelé. E Pelé fura o cabeceio. Chutaço. Defendeu. Rebate. Gol! O estado deve produzir pouco mais de 68 mil toneladas da castanha, quase 30% a menos do que na safra passada. As temperaturas e as chuvas irregulares impactaram na produtividade dos cajueiros. Defendeu! O goleiro é milagroso! Sejam liberados até o dia 30 de novembro.
Pelé, quase faz um golaço, Pelé. Pelé tentou aquele chutaço, toquinho naquele totozinho. Chutaço, espalma o goleiro da bola. Lá, e ele tentou o passe, mas o goleiro de cabeça. Pelé tá sozinho. Mentira. Chutou. Gol do camisa 10, que não é o Pelé. Pelé é o camisa 13. Tá em Pelé. Passa pro jogador, um amigo do Pelé, cabeludo. E olha o gol do Pelé, cabeludo. Gol! Pra vencer o jogo, Buenos Aires, que não existe. Ou existe Buenos Aires? E a Santos e Goiás, o Goiás é bastante. Chutaço, golaço! Gol do Santos! Diminui o placar. Gol. Pelé deu um toquinho no gol. O nome dele é do Pelé, que empatou o jogo e o jogo termina empatado com o Pelé. Brasil. E Pelé foi classificar para a seleção argentina. Tecais. E olha o gol! Gol! Golaço. E gol! Inacreditável, Pelé! O Pelé foi minha palavrão. Quase que o Pelé tropeça. Olha o Pelé, aquela cara. Impedimento. Se eu falo isso porque todo mundo me zoa. Os Kaizen. Pelé. Olha o gol. Minha nossa. Gol! O Pelé. Cabeceou. Gol! Pelé. E é Brasil e Argentina. Oh, ele tem... Gente, olha lá. Gente. Passa pro jogador, cadê seu nome? Gol! Dos jogadores que eu nunca ouvi falar. E a rede tá furada, vocês viram, gente? Olha o gol! Defendeu! Espalma, goleiro! Gol! O camisa 14, o Pelé, o gênio Pelé, o majestoso Pelé. E Pelé, cabeceou pro gol! Nele, Pelé. Aí o Pelé cumprimentando o Messi. E também pra mentira, gente, entendeu? O Messi. Aí, tipo, ver qual é a cara do Messi. Mas o Messi, eu acho que nem existia nessa época. Não existia, não. Não sei, porque não entendo nada de Messi, Pelé. Pelé eu entendo. Mas o Messi, nada a ver, irmão. Eu tô falando dos 2 melhores jogadores do mundo. Pelé, olha o cabeça bonito. Gol! E a Santos de Vasco da Gama.
o goleiro defendeu de minhoca. Lá ele, 1000 vezes. E de minhoca eu disse, quer dizer o pinto. É sério. Palma o goleiro. Chutou. Quer dizer, passou o Pelé. E o Pelé. Pelé recuperou. Inacreditável. Conseguiu passar pro Pelé. Olha aí, Pelé. E defendeu. Bote. De quem? Do... Não, eu ia falar do Pelé, mas eu não quero conhecer esse jogador. E tenta um passe. A gente tem 2 anos. A gente tem 2 Pelé cabeludo. É sério. Gente, ligou de bicicleta. E o Pelé. Passou o Pelé. Pelé deu um passe espetacular. E chutou na panturrilha do jogador de novo. Tadinho dos jogadores. Os jogadores estão sofrendo falta de panturrilha. Legal. Gol! O jogador que eu não sei o nome. O jogador que fez o gol anterior. Pelé, e defendeu. Merecia. Gol! Acordou tamanho. E o jogador espancou a panturrilha do jogador. Chutou com toda essa força a panturrilha do jogador. Roupa do Gu aqui, ó. Gol. Pelé. Tem essa calça. Gol. E o Pelé faz milagre. O Pelé pro